Fala, gurizada! Eu sou a Valerie e hoje eu tô de volta aqui pra mais um vídeo de Minecraft Microblocks, gurizada. E no vídeo de hoje, como vocês já viram aí no título do vídeo, a gente vai construir o Cebolinha, gurizada. Então, antes de eu começar, já vai deixando o seu like embaixo, se inscreve no canal se você não for inscrito ainda e também ativa o sininho aí pra receber a notificação sempre que tiver vídeo novo por aqui, beleza? Então, sem mais enrolação, deixa eu voltar a câmera aqui e vamos começar a construir, né? Então, o sapato do Cebolinha é marrom. Então, vamos centralizar aqui. Beleza? Ainda tem um detalhe da meia que eu vou fazer assim, ó. Vou colocar o bloco grande assim. E aí eu vou pegar o bloco menor aqui e vou quebrar metade. Beleza? Aí agora a gente vem com o bloco grande de novo. A gente vai contar aqui, ó. Um, dois, três. 4, agora a gente vem com o marrom, 5, 6, beleza, temos aqui as pernas dele já, temos aqui as pernas dele já, vamos falar o papinho certo, né? Agora a gente sobe aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, coloca mais um bloco aqui pra fazer a manga, né? Inclusive, aqui a gente pode até fazer o seguinte, ó, a gente pega o bloco de metade de novo e põe só um bloquinho a mais para dar um efeitozinho diferente. Agora eu vou pegar o bloco grande de novo. E aqui a gente termina, né, os braços. E a gente pega aqui esse bloco menor, né? Aí a gente arredonda aqui o ombro. E a gente quebra mais bloco que deveria, né? Aí aqui bem no meio a gente tem que fazer o detalhe do botãozinho que ele tem. Certo? Aí a gente põe aqui com o branco. Beleza, beleza. Não sei lá se é bem um botãozinho isso, mas, né? Tá aí. Talvez devesse ser um pouquinho mais pra cima. Não sei. Deixa eu ver se. Talvez que melhor se for ali mais pra cima. É, fica um pouquinho melhor mesmo. Aí, eu tenho aquele detalhe da gola, né? Que ele usou tipo uma camisa polo. A gente pode fazer o detalhe assim, ó. Um detalhe simples. Aí, beleza. Opa! Beleza nada. Ah, falta um bloco aqui, só. Ainda até pra colocar um mais assim. Beleza, agora a gente pega aqui só pra fazer um detalhezinho de novo, né? Que seria, né, o pescoço dele. Beleza, tá ok até aqui. Aí agora a gente faz o quê? A cabeça. Então a gente puxa aqui, aqui. Aí, né, o Cebolinha ele tem só três, só cinco fios de cabelo. Por que que fala três? Enfim. Ele tem só 5 fios de cabelo, então a gente pode fazer, né, a cabeça dele direto aqui inteira, né, que eu normalmente usaria outro bloco, né, pra fazer a parte de trás do cabelo, né, mas aqui no caso do Cebolinha não precisa. Aí agora o que a gente faz? A gente vai arredondar aqui a cabeça dele, fazer, né, a modelagem. Eu acho que aqui talvez a gente não precise, quebrar tanto bloco. Não, mas esse aqui tem que quebrar mesmo, não vai ter, opa, não vai ter jeito. Mas o que eu quero dizer é que nem outros personagens a gente afinou bastante aqui essa parte, quebrou vários blocos aqui. Então eu acho que do Cebolinha a gente não vai precisar quebrar tanto. Ou vai, eu tô falando bobagem. Pode ser também. É, não, esse aqui é o que a gente vai ter que tirar também. E, né, quebrar bloco que não é pra quebrar de novo. Nossa, o que que eu fiz aqui? Enfim, né? Vamos quebrar isso aqui também, será? É, pode ser. Deixa eu ver se sim. Eu acho que sim, gente. Deixa eu ver. É, pode ser, vai. Então, vai. Agora a gente vem aqui, ó. A gente vai quebrar.
Espera, um, dois, a gente quer... É, tá certo. Olha, esse bloco aqui tá errado também. Por que coloquei o bloco aqui? Eu não sei. Mas, enfim. A gente vai quebrar esse bloco aqui. Mais ou menos isso, né? Aí aqui é assim. Por que parece que tem alguma coisa errada nisso aqui? Ah, é porque tem aqui, ó. Tem que quebrar esse bloco também. Olha, eu tava fazendo cagada já. Tava fazendo caquinha. Aí seria aqui e aqui a gente quebra esse. É isso? Tá certo agora? Só que daqui a gente quebra esse aqui também. Não inteiro, né? Na verdade, o de baixo não quebra, não quebraria inteiro também. Eu quebrei inteiro, não sei por quê. Né? Ou. Aí aqui a gente quebra também. E aqui. É, eu acho que é isso. Aí agora a gente vai fazer aqui em cima quase a mesma coisa. Só que aqui eu vou fazer ele mais simplesinho. Ou será que não? Será que eu repito? Eu não acho que eu precise repetir, sabe? Exatamente como tá ali, mas a gente pode fazer uma. Uma parada, mas assim, ele fica mais arredondado. Certo? Vamos replicar. É isso? Eu acho que é isso. Agora a gente vai fazer a mesma coisa aqui atrás, ó. Beleza. Beleza, ó. Replicadinho também. Dá pra dar uma arredondada de leve aqui. É. Aí agora a gente vai fazer o cabelo dele aqui, né? São cinco fios e é mais ou menos assim, ó. Esse aqui ele não vai ficar bem tipo centralizado, mas não faz mal. A gente vai começar fazendo um fio aqui. Eu espero que não seja muito grosso esse bloco, muito grande. E é um pouquinho. Se eu pegar o menor aqui, será que ficaria muito estranho? Meu Deus, eu vou fazer as coisas certo. Qual é? Opa, bloco errado. Melhor, no lugar errado. Assim, continua aparecendo, tipo, que tá muito grande. Muito grosso, né? Mas vai ter que ser com um bloquinho menor mesmo. E, né, continuar quebrando o bloco aqui não é pra quebrar. Vamos pegar aqui o single block. Vamos ver como que tá isso aqui. É, tá saindo dois bloquinhos aqui em cima. Enfim. A gente arruma aqui, ó. Beleza. Pode ser assim, eu acho. Tá meio que, né? Onde tem que estar. Aí agora a gente tem que achar o centro aqui, ó. Então, basicamente vai ser isso aqui. E a gente vai puxar aqui. É, na verdade. Talvez ele não fique, tipo, bem centralizado. Talvez ele pareça meio tortinho, mas é porque. Não tem muito o que fazer, porque, tipo, o cabelo dele tem uma ponta assim pra cima, né? E aí. As outras na diagonal, então meio que. Tem que ser assim, sabe? Mesmo que ele não fique bem centralizado. Então, aí a gente sobe aqui, né, as diagonais. Então, tá aqui os cinco fios de cabelo dele. Na verdade, aqui eu acho que eu vou tirar um bloquinho daqui e um bloquinho daqui. Né, pode ser. Agora eu vou voltar com o bloco de pele.
E a gente vai colocar a orelha aqui. Deixa eu ver. Pode ser aqui, a gente pega o bloquinho aqui. É, dá pra pôr uma aqui embaixo ainda. Ficou meio de abano, né? Vamos tirar um bloco daqui. Vamos tirar um aqui. E vamos quebrar mais bloco aqui, não é pra quebrar, né? É, agora sim ficou legal. Então, eu venho com esse bloco aqui de novo. Junto aqui, um, dois, três. São três aqui de altura, né? Um, dois, três. Não, são quatro. Então, vai mais um aqui. Bloquinho menor. Aí, a gente tira um daqui. E a gente coloca aqui. É isso, eu espero que seja. É, parece que é isso mesmo. Vamos pegar um bloquinho aqui, um pouquinho só maior. A gente centraliza aqui o nariz. E aqui a gente vai fazer o olho. O olho de Turma da Mônica é aquele olho bem grandão. Então, a gente faz... Que maravilha. Eu não sei se isso aqui vai ficar bom, gente, sinceramente. Tem grandes chances de ficar uma porcaria. Tá, vamos preencher aqui de branco, a gente já vê isso aqui, como que tá ficando. Esse ele vai ficar muito estranho fazer assim, o olho meio que sem a divisão, como é mais ou menos é o estilo, né, de Turma da Mônica. Aí ficou parecendo um óculos branco, né? Só que aqui ainda a gente vai adicionar alguns detalhes. Não vão ser muitos detalhes, assim, nada que se diga minha nossa, como isso tá detalhado, né? Porque não tem microblock pequeno o suficiente pra isso. Mas um outro detalhezinho que a gente pode pôr. É claro, continua parecendo que o Cebolinha tá com óculos branco, mas... A gente já dá um jeito nisso. Tá, vamos pegar o bloco preto aqui então, pra gente poder fazer aqui a pupila. Eita! Eu vou ter que fazer uma parada diferente aqui, ó. Né? É assim mesmo. Tentar pra fazer um... Deixa eu ver se fica legal. Ah, fica, vai. Tá estranho pra caramba, pra falar a verdade pra vocês, viu? Mas assim, não tem muito que a gente possa fazer. O que eu poderia, talvez, seria mudar esse estilo de olho. Fazer... Porque, né, o olho de Turma da Mônica é grandão mesmo. E tem essa parada de, às vezes, não parecer que tem divisão aqui. Se bem que tem divisão, né? Às vezes ele só parece que não tem. Tá. Vou fazer assim, então. Deixar dois olhos grandões. Vamos ver se fica... Tá parecendo esbugalhado, mas... Não sei se eu diminuir um pouquinho só. Vamos ver. É, parece que ele tá um pouquinho melhor. Vamos diminuir um em cima também. Aí a pupila depois eu arrumo. É, fica melhor assim, um pouco menor. Aí o que a gente faz aqui? Vamos fazer assim. É, pode ser, vai.
Então a gente tem que vir aqui em cima. E tá aqui o nosso cebolinho, gurizada. É, o vídeo de hoje não vai ter aquele famoso quartzinho, porque, né, não precisa. Nossa cebolinha tá aqui, né, uma construção simples de fazer. Então, se você gostou, não esquece de deixar, novamente, não esquece de deixar o seu like embaixo pra ajudar a fortalecer o vídeo, a série e o canal como um todo. É, se inscreve no canal se você não for inscrito ainda, compartilhe o vídeo com seus amigos, se inscreve, ativa o sininho pra receber notificação sempre que eu postar algum vídeo novo por aqui. E também continue sugerindo outros personagens pra gente construir aqui na nossa série. Lembrando que pode ser personagens de filmes, de animes, de desenhos animados, de séries, de jogos, personalidades da vida real, youtubers, jogadores de futebol, o que vocês quiserem, é só comentar aí embaixo que eu vou estar construindo. Então, no mais é isso. Ah, tá aparecendo algum vídeo aleatório aqui agora na tela pra vocês e também a playlist de Minecraft Microblogs, então continua assistindo aí o canal. E no mais é isso. Falou!